Tchau, Tintani. Hoje eu vou começar a postar os vídeos das receitas propriamente ditas que eu fiz. Hoje eu vou mostrar a primeira receita, que é uma blonde ale, uma receita do Marcelo Fenol. E neste vídeo eu vou mostrar apenas a parte de fazer a cerveja. Sadinha, receitinha fornecida pelo Marcelo Fenol no YouTube. Galão de 5 litros de água, você vai dispensar aí 1 litro. Pode dispensar um pouco menos, porque na hora de fermentar, isso aqui sobe e pode derramar. Então, você não consegue fazer 5 litros, pode fazer um pouco menos. Extrato de malte seco, em pó, não em barra, senão te atrapalha na hora de dissolver. Lúpulo, nesse caso aqui o lúpulo é citra, para te dar um gostinho realmente mais cítrico. E a levedura US05, uma levedura americana. E a gente podia inclusive, eu podia inclusive fazer o starter dela, multiplicar ela em 16 vezes. Mas como essa é a primeira vez que eu estou fazendo isso, eu vou sacrificar 25 reais aí, 20 reais, para poder fazer o negócio decentemente. Depois a gente começa a inventar, né? Pronto, aqui já joguei fora mais ou menos meio litro, então tem um espaçozinho aqui bastante bacana para fermentar. Agora é jogar metade desse extrato de malte, então são 500 gramas, vai sobrar outra metade para outra leva aí para fazer, e também é metade do lúpulo nesse momento inicial. Bom, moçadinha, o engenheiro aqui falhou, sobrou 496 para a próxima leva, 497. Segue o jogo. Então aqui já está o malte inserido, não chacoalhei nem nada, acabei de enfiar dentro do galão. Eu que tenho aqui a balancinha, custou 30 merréis, então tenho um lúpulo aqui 50 gramas, está me dando 55, 56, ou seja, para tirar metade disso daí, sem colocar a mão neles, vai ficar aí 25 mais 6, 31 gramas. Isso aqui é para vocês verem um lúpulo, parece umas pelotinhas, né? Cocô de cabrito. Se vocês tivessem a condição de sentir o cheiro, parece... é bem cítrico mesmo, né? Então o lúpulo escrito citra faz jus. Ó, tá cheirando de longe aqui. Tô filmando e tá cheirando de longe. De longe. Impressionante. Então aí, 30 gramas sobrou, contando com o pacote. Então foi metade para dentro do refermentador. Mas também não precisa ser exatamente metade, né? Aqui eu tenho a balança, então me facilita, mas você não precisa se matar em saber a metade. Essa receita aqui vai metade de um pacote de levedura. Ela tem 11,5 peso total. Então eu joguei aqui, deixei 6 para fora, fica para uma próxima leva. Então aqui já tem malte e também tem lúpulo. Logo aqui em cima, você vê que o malte já está começando a se espalhar. Já está criando uma borra até uma certa fermentação. E eu acabei esquecendo de colocar aqui. Não era necessário, mas assim... é, pelos outros ensinamentos que eu vi, o Marcelo Fenol não fez hidratação da levedura antes de colocar no garrafão. Mas eu vi alguns outros e eles falam uma coisa interessante, que a levedura ela está meio amortecida, está em pó, ela está quieta ali no cantinho dela dentro do saquinho. E a hora que você joga na água, ela começa a se hidratar e querer começar a procurar comidinha. Então aí, por isso que eu coloquei aqui para ela dar um start nela. E eu vou esperar uns 20 minutos para poder virar um leitinho, digamos assim. E aí a gente joga dentro do garrafão. E aí chacoalhou, acabou. Vem a próxima fase. Sobrou aqui metade do lúpulo, que vai ser inserido somente depois da fermentação inicial. Então... coloca o DME, que é o extrato em pó de malte, 500 gramas. Metade do pacotinho de lúpulo, aquele que você escolher. Eu peguei o Citra. Você pode escolher Chinook, Cascade, Eldorado, Columbus. Você pode escolher aí vários outros que façam... é uma Pale Ale, então vai bem com esse malte, com esse extrato aí, tá? E esse lúpulo, nesse caso. Então aí, vai metade agora do lúpulo, junto com o extrato de malte seco. Eu coloquei metade
da levedura para hidratar, ela está aqui ainda, tem pouquíssimos minutos ainda, então eu vou esperar mais. Mas o lúpulo você vai colocar, depois que colocar a levedura, chacoalhar uns 30 segundos, um minuto aí, para misturar bem a coisa, apesar de já estar fermentando ali. E aí, depois de 10 dias fermentando, a temperatura ambiente, pode deixar também dentro da geladeira, desde que não coloque muito frio, porque senão a levedura não come, né? Então, a levedura não age muito frio. Então, depois dos 10 dias, você pode, se quiser, colocar metade do lúpulo para ficar mais aromático ainda. É, o Marcelo Fenol fez isso e é o que eu vou fazer também. Não tenho por que fazer diferente. Economia agora nesse momento, eu não tenho necessidade, né? Assim, não tem necessidade. E a levedura não, a levedura eu usei metade e ela só vai metade mesmo nesses 4 litros. Então dá para eu usar para outra leva. Aí, moçada, já virou um leitinho. Até podia deixar mais, mas assim, de novo, né? Marcelo Fenol sequer fez isso. Então, pô, se o cara fez sem hidratar a levedura e funcionou, quem sou eu para questionar o cara que é mestre cervejeiro há sei lá quantos anos? Mas eu dei uma hidratadazinha, vai, para não ficar tão chata a coisa. É que, primeiro erro de principiante, né? Tirei só meio litro, o Marcelo Fenol tinha tirado 1 litro, tinha ficado só com 4. Falei, pô, por que que ele tirou 1 litro, né, cara? Tirei meio só que eu esqueci, né? A gente colocou meio quilo de extrato. Ou seja, é mais ou menos o equivalente a meio litro. Conclusão? Tá na boca. E isso aqui vai resultar, quando for fermentar, vai espalhar para tudo quanto é lado. Então, primeiro erro de principiante aí. Mas eu vou seguir o que ele falou, pelo menos. Vou deixar o bichinho fermentando dentro de um balde. Então, não suja a casa da patroa, né, bicho? Não suja a casa da patroa e aí já viu, né? Amanhã não come o toco, né? Então, vamos ficar na boa. Rapaz, esse negócio biológico é um negócio muito louco, né? Eu acabei de chacoalhar aqui, chacoalhei por 1 minuto aqui, tô até meio ofegante. Negócio de 5 litros pra cima e pra baixo. Não é fácil ficar chacoalhando, né? Minha câmera não é de alta definição, mas. Olha aqui já acontecendo a coisa. Olha que brutalidade. Fora meu delirium tremens. Né? Isso aqui. Aí você vê a parte de baixo aqui, ó. Também movimentando. Ou seja, já está fazendo sua cerveja. Essa aqui é a espuma que eu acabei de agitar. O segredo é você deixar não exatamente aberta, mas a ponto de você não travar. E você só, ó, tá vendo? Puxando aqui, ela não sai, ó. Mas ela